estou indo embora. A mala já está lá fora. Vou te deixar. Vou te deixar. Por favor, não implora. Porque homem não chora. E não pede. Fala, galerinha do YouTube! Tudo bom com vocês? Eu sou o Raikes, do canal do Cast. Esse aqui é Jefferson Silva. Convidado especial, né? Que eu chamei. Não tinha ninguém convidado nada. Eu invadi, eu não queria nem deixar eu entrar no vídeo dele. Eu falei, eu entro nesse vídeo. Ele invadiu meu vídeo aqui. Mas é isso aí, galerinha. Vamos fazer um vídeo aqui falando de manias de pobre. É isso aí, galerinha. Mas pense numa galera. Num povinho. É assim, criativo. Eu até sou fã, né? Assim, eu sou até suspeito de falar, assim, até me emociono, assim, quando eu falo. É. Que pobre é, assim, uma raça, assim, bem. Como que se diz? Criativo. Rapaz, pobre é daquele jeito, que ele tá no meio da multidão, andando e o chinelo vai e quebra. O que que o pobre faz? Eu queria cachaça que tava no copo. Entendeu? Não, você só pra simular. Só pra simular, ó. Lito aqui tá até vazio aqui, gente. Foi dentro. Mania de pobre isso aqui, ó. Mania de pobre. Pega. Também. Então, galera, como eu ia dizendo, o pobre, ele tá no meio da multidão. O chinelo vai lá e quebra. O que que o pobre faz? Automaticamente, o que que ele faz? Pega um prego desse tamanho aqui e coloca debaixo da correia da sandália só pra não. Pra fazer uma gambiarra lá, pra ficar mais pelo menos uns 3 meses aí, sei lá. Tô falando só pobre pra saber dessas coisas, ó. Só pobre pra saber dessas coisas. Outra mania é. Negócio de bicicleta. Quando o pobre tem uma bicicleta assim que. Quando o pneu tá lá velho lá, que tá abrindo lá, que tá aparecendo na câmera lá, o pobre tem a mania de pegar a liga, lá no pneu da bicicleta assim, uma borracha de câmera de ar, outra borracha de câmera de ar, só pra ver se aguenta mais no dia o pneu da bicicleta. E pobre é uma raça. Pobre, eu vou te falar. Pobre tem outra mania. Pobre, normalmente, ele levanta lá para 6h40 da manhã. O que que o pobre faz? Vai lá e no celular. Pega o celularzinho lá, pá, pá. Ó, celularzinho tá aqui dormindo. É pirata, mas trabalha. Ele pega... Ó, chegou até o WhatsApp aqui agora. Ele pega, vai lá, ele levanta 6h30. O que que ele faz? Coloca lá 6h20. Pra que que o pobre faz isso? Pra quê? Pra no outro dia ele, sei lá, pá, despertou 6h20 e fala, nossa, 6h20? Ah, vou dormir mais 10 minutos, 6h30 eu levanto. Isso é uma grande mania. Ah, e nesse 10 minutos tem uns que acabam esquecendo, esses 10 minutos vira ali, acaba, se for por serviço, acaba perdendo serviço por causa desses 10 minutos. Chega atrasado. Toma uma bronca do patrão, toma um pé na bunda e nessa crise depois... Nessa crise que tá aí, não é fácil ser despejado do serviço não, hein? E aí, galerinha, voltando. Infelizmente, o celular chama memória, celular de pobre é um problema, né? É pirata. É pirata, não tem condição de comprar um cartão de memória e fica usando o celular pra gravar vídeo. Então, galera, voltando ao assunto de manias de pobre. Pobre tem uma outra mania que é nojento, mas... A gente não podia deixar de falar. Pobre, ele tá lá, ele... Pobre, ele pega o celular e vai pro banheiro, ele se sente o rei. Senta lá no trono e começa a se concentrar. Aí, pá, termina lá de fazer, que a gente não precisa falar o quê, né? Queda. É... precisava... Mas voltando. Aí ele termina, gente, aí ele... Se depara com que o papel higiênico acabou. Que o pobre faz? Pobre corre logo e chama: Joãozinho, vem cá, traz o seu caderno, menino. Aí naquela pressa nem olha se era o dever de casa que a professora tinha passado. Aí acaba prejudicando o filho, gente. Mas isso é uma mania nojenta, mas é mania de pobre. Mania de pobre. Limpar a bunda com papel de caderno da criança. Isso não pode, não faça isso. Eu faço isso em casa. Gente, normalmente quando ali o estoque ali, pá, for baixando ali, vocês correm lá no mercado, já compram, mas... É melhor. Não, coloca aqueles montes assim, que vem de monte pra durar mais. Assim você não vai prejudicar o seu filho nos estudos. Quando o menino chegar no colégio e a professora perguntar: Joãozinho, cadê sua lição de casa?
vai falar, foi pra merda, professor. Foi pra merda. Ela fala, menino, que é isso? Que é isso? Aí ele, literalmente, professora, foi pra merda. A professora automaticamente vai pensar que é um palavrão e tudo mais. Mas não é, porque o pai, ou a mãe, ou o irmão lá, pegou pra fazer aquilo. Aquilo. Então, deixa eu ver outra mania de pobre, gente. Aí outra mania. Olha lá, o auditório lá tá dando sugestões. Ouço ruídos. Gente, quem tava barulhando lá, minha esposa, viu, tá vendo aqui? Casado. Amo demais essa moreninha que tá bem do lado aí. Eu era, só que infelizmente a... Infelizmente a mulher terminou comigo, não deu nem tempo de chegar no casamento. Eu vou pedir pro DJ pôr uma musiquinha até romântica. DJ, uma musiquinha romântica. Inspiração dos meus sonhos, não quero acordar. Quero ficar só contigo, não vou poder voar. Tá bom, para, já chega de melação. Voltando ao vídeo. Voltando ao vídeo aqui, assim... A gente tava assim, sem ideias. É uma mania de pobre, né? Não tem o que fazer, aí junta aqui pra poder fazer um vídeo. Não tem o que... Mas não tinha... É sério, mas a gente não tinha o que fazer. Eu lembro a tampa do iogurte quando eu termino. Ela acabou... Minha esposa acabou de dar uma sugestão ali, gente. Assim, da tampa do iogurte quando termina o iogurte. Ah, não, eu faço isso. O que o pobre faz? Ele mete a língua... Quando a língua não alcança lá no finalzinho lá, o que ele faz? Que não deixa a vazia como fosse de fato ali. Mete o dedo lá dentro lá, gente, olha. Passa assim. Deixa um brilho. Deixa um brilho. Depois daquilo ali, se você quiser reutilizar a embalagem para qualquer coisa, tá zerinho. Tá zerinho. Você passa uma aguinha ali e pronto, acabou. Já era, tá firme e forte. Outra mania de pobre, gente. Isso é feio, mas... Pobre faz, ó. Compra aqueles uísque, pá, não sei o quê. Vai lá, compra o mais vagabundo que tem e vem aqui um rótulo. Passa, que é original, mas não é. Vai lá pegar aqueles mais baratinhos, mais sem vergonha que tem e toma dizendo que é de leite. Acabou o whisky, o que o pobre faz? O que o pobre faz? Põe de enfeite lá na casa, lá no rack, lá perto da televisão lá, pra você que tá ostentando. Tá ostentando. Pobre. Eu vou te falar. Isso a gente já tem antes que tá ali guardado e fala que toma. 5 meses. 5 meses. Corta isso, viu, DJ? Não deixa aparecer que tem 5 meses. Então, galera, e outra mania de pobre aí é... Essa pessoa que toca música aí, né? Que nem meu amigo aqui. Já fala uma mania. Isso é um insulto. Uma mania de música aqui. Gente, é o seguinte. A gente que é músico, nós somos também criativos também, igual pobre. A gente tá lá no meio daquela música lá, mais romântica, mais emocionante do mundo. Você chega a estar arrepiando. Você acha que a galera também tá com você ali, mas mentira, tá todo mundo ali. Para com essa miséria, com essa desgrama desse violão aí que tá atrapalhando. Mas na cabeça do músico, naquela hora, ele acha que ele tá arrasando. Aí ele tá lá no meio daquela cerimônia toda, aí a corda, puf, arrebenta. Normalmente é a misinha, né, gente? Ah, é, mas o caso mais frequente é a corda mizinha. Pra quem não sabe o que é mi, é a primeira corda do violão contando de baixo pra cima, viu? Aquela cordinha mais fininha, mas é aquela é a mizinha. Aí você tá lá e ela arrebenta, puf! O que o pobre faz? Corre lá no quarto das bagunças lá, chamado quarto de bagunça, que pobre. Ele não tem dispensa, ele não conhece o nome, é dispensa, é quarto de bagunça, é isso.
Ele corre lá no quarto da bagunça, cata aquele alicatão lá, aquele universal que todo mundo tem, quase todo mundo tem em casa. Só rico que não tem, mas pobre tu tem. Aí ele chega no seu violão, pega daquele nó mais feio do mundo, passa aquele alicate, prende, puxa, solta e põe lá achando que tá abafando, que vai funcionar, que vai sair aquele som mais bonito do mundo, mas gente, cai entre nós. A corda não dá o tom mais que presta, não dá mais o tom. Por quê? Porque deu aquele nó bem feio. Então, aí ele acha que tá abafando. Aí pega aquilo ali, faz aquele nó velho feio, danado ali, e continua tocando, achando que essa é a casa lá, nem só a mesinha, as cordas que ela tá vendo, quando não chegar na última, né? Enquanto não chegar um vizinho que assim, doar umas cordas, fica daquele jeito. É isso aí, galerinha, eu queria agradecer a oportunidade aqui do meu amigo aqui, ter me convidado aqui pra fazer esse vídeo aqui com ele, pra descontrair. E eu queria pedir o apoio de vocês, deixem o seu like, se inscrevam no canal, dê uma passada lá no meu canal, como ele falou, Jefferson Silva, lá, dê o seu like, não só no meu, nos dois canais, no meu e no dele, dê o seu like, se inscrevam e deixa lá o seu comentário, sugestões para o próximo vídeo. E compartilhe aí no Facebook seus amigos aí. Pra dar uma chancinha, uma compartilha que vai dar uma ajudinha boa pra nós. Isso aí, galera. Valeu, galera. Falou. É isso aí. Falou. Valendo. Quórum 2. Bora caprichar, João Beba. Solta essa pancada aí. Vai. Ué. Já começa esses cunhambando. Pelo amor de Deus, João Beba. Bora caprichar, meu tá, filho. Ajudei. Tô bem servido. Então, galera, é isso aí, ó. Esse daí foi mais um vídeo aí. Meu aí. Se você gostar do vídeo aí, ó, deixa seu like aí. E se inscreve no canal do meu amigo Jefferson. E lá no Finalidade. lá no canal dele lá. Já assistiu o canal dele. Minha mulher vai quebrar o meu carro. E lá no canal dele lá, no YouTube lá. E vai conseguir, ele vai conseguir. Meu parceiro, lá no canal dele lá, no YouTube lá, já assistiu o canal. Eu sou raparigueiro e fico com meus filhos. Eu sou o rapaz lá, procurar de Silva lá. Eu sei da de do rapaz. Eu falo da Cassiminha. Deixa aí, deixa o seu like lá, também no vídeo lá. É pipoco, né? É isso aí, ó.